Salve, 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 Giga Street na área! Quando tem o Diegão, tem vídeo bom. Ai! E moi! Até engasguei. Tá bem, tá bem? Opa, opa, tá bem? Engasguei, cara. Opa, então é isso aí. Caçar livre. Giga Street começando mais um vídeo fera pra vocês. Como eu sempre digo, né? Fenomenal. E aí, Lucas? Você trouxe um cara aí que mandou que um direct. Fenômeno. Que é fenômeno. Mano, eu vi uma mensagem dele muito legal. Mandou pra gente lá no Instagram. Pra quem não sabe, a gente lê as mensagens sim. Os caras acham que não. Muitas... Deixa eu explicar um negócio pro pessoal. Rapaziada, vocês falam assim, pô, nem visualizou minha mensagem. A gente consegue visualizar sem vocês verem. É que vocês não sabem disso. Então tem que ser criativo e tem que ser tocante, tá? Que nem essa mensagem que a gente recebeu hoje do... parceiraço, o cara é muito gente boa. Gente boaça. E a gente quer ver se ele é craque ou não. Ele falou assim, ah, eu mando bem, meu sonho é gravar com vocês, tal. O nome dele é Jim. Jim. Jim, Jim, Dom. Happy Elson. O Aladdin. Jim de Aladdin. Não sei. Não sei, vamos chamar vamos ele. Chamar ele. Vem mano, pra Jim, cá. Vem pra cá, mas vem na dancinha, vai. Vem. Tchau, tchau, tchau. Ai, tchau, tchau, tchau. É o Jim. Salve, aê, pessoal. Moleque. Oi. Mano, oi, Jim, sua oportunidade, você queria gravar com a gente, não queria? Sim. Mano, é nossa. Um sonho isso. Ó, que fera. Mano, obrigado pela mensagem, primeiramente. Verdade. E por estar sempre acompanhando a gente, mano. Então vamos começar da forma certa, vamos fazer a abertura. Salve, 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 Jing Street na área. Os três juntos. Eu te ajudo. Salve, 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 Jing Street na área. Aê, moleque. Véio, conseguiu. Mano. Você tá de Adidas aqui, aqui não, aqui sim, peraí, vamos dar um jeito nisso. Quer gravar com nós, é roupa nova, velho. Uma hora depois. Ó, presente pra você, tira essa camiseta aí, feia do Corinthians. Vai, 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 vai. Arranca fora essa chuteira aí. Nossa, velho, põe de volta, põe de volta, põe de volta. É zero, é zero. Da bala. Primeira vez eu uso a chuteira Adidas. Hã? Primeira vez. Primeira vez que tá usando Adidas? Vai usar pra sempre agora. Amarra, amarra, amarra. Amarrar eu não sei um pouco. Tutorial. Primeiro, puf, deu um nó. Aqui. Beleza? Pega aqui. Tá. Pegou, fez o lacinho. Vai passar por dentro. Eu faço dois lacinhos. Ó. Passa os dois por dentro. Tá boa? Tá apertada? Não. É sua de presente. Obrigado. De nada. Tá. Você viu o daí? Hã? Eu gosto de você dois, sem zoeira. Gosta muito? É um sonho. Caralho. Que isso, moleque. Aê! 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 Nossa, pesado, hein, velho? Tá feliz? Então dá um grito! Não grita! Nossa, eu falo pra gritar, você fala não grita? Não grita! De novo, não, mete essa, vai, vai. Não grita! Fala baixo! Moleque! Jim! Nossa, tio. Mano, agora a gente vai testar suas habilidades pra ver se você é um craque mesmo, porque você falou que é craque pra mim. Uhum. É. Falou que qualquer clube aí poderia te contratar hoje em dia. Falou ou não falou? Falei. Qual o seu sonho? Jogar em qual clube? Timão. Coringão, Coringão. Você que é corintiano aí, hashtag Timão. Dando uma força pro Dinho, beleza, Dinho? Uhum. É isso. Primeiro desafio vai ser o seguinte: pênalti. Você vai ter que fazer um gol em mim e um no Diego. Tá. Fechou? Já pra começar testando suas habilidades de finalização de perto, beleza? Tá. Tá preparado? Uhum. Fala alguma coisa pro público torcer pra você, vai. A câmera é sua agora, vai. Sorte de mim, o 2 é bom, eu sei. Eu não sei do pé, o 2. Sua, vou dar apoio aqui, Moel. 17 Jim. É isso. Aí, ó, geral, comentando, hashtag Jim. Hashtag Jim, realizando o sonho de Jim Street. É nóis, Jim, bora. Jim, vou te ensinar, tá? Entendeu? Trata ela com carinho sempre. Ah, moleque! Vou pegar, hein, Jim? Não vou dar moleza, hein? Jim preparado pra bola. Lucaneta no gol. Você sabe que tem que ter comemoração, né? Comemora. Do jeito que você quiser. Se não comemorar, não vale o gol aqui no Jim. Jim pra bola. Correu pra batida. Bola! Não grita. Não grita, Lu. Golaço do Jim! Ah, não consegui, eu pulei. Não consegui. Quase que eu pego com o pé. Agora o Jim vai ter que fazer no Diegão. Mostrar as habilidades dele. Jim, na moral, aqui é goleiro. Aqui é goleiro. Você vai chutar aqui, ó. Aqui! Aqui! Ah, era lá mesmo! Era lá? Opa! Aqui é eu. Ah, monstro, Jim! Mano, que golaço do Jim. Golaço. É, deu ruim. É. Deu ruim.
E eu falei pra ele estar lá, hein? Jim, segundo desafio. Eu jogo a bola pra você. Você tem que pegar de primeira, mas ela pode dar um pingo. Fechou? Uhum. Tranquilo? Com caneta? Beleza, vou no gol primeiro. Você é canhoto? É, pode ser. Não, você chuta com qual? Com a esquerda, com a esquerda. Ah, você é canhoto? Preparado? É. Então vamos, então vamos. Gente. Pingo! Essa foi fácil, hein, Di? Nenhuma? Esse pedido é uma ordem. Estou fraco, né, Di? Errou! Ai! Essa não deu. Di, explica pra galera aqui por que Di? É. Conhece o Massa? O Jim Carrey? Jim Carrey, sei. Todo mundo fala eu é parecido. Eu é o Phil Day. Será? Qual que é a foto do Jim Carrey do lado do Jim pra ver? E aí, o que, que vocês acharam? Comenta aí se vocês acharam que parece o Jim Carrey, hashtag Jim Carrey. Sabe escrever Jim Carrey? Diego soleta pra você. Jim Carrey. Eu acho que é J... Puta, será que é J-Y-M? C-A-R-R-Y. Jim Carrey. Nossa. Falei certo ou não? Será? Sei lá, soleta a máscara pelo menos. Comenta do jeito que você quiser, Jim Carrey. Vamos, Jim Carrey. Nossa! Mais uma? Mais uma chance, mais uma chance. Bora. Pingou. Golaço! Vamos! Ai, cê se pego. Ai, ai, cê se pego. Ah, tá. Delícia, delícia. Assim você se mata. Ai, seu Di, mano. Golaço, velho. Tomou essa, hein, Di? Tomei. Vamos pro último agora, né, Di? Último desafio, testando as habilidades do craque. Mano, tá feliz, Jim Carrey? Tô. Tá feliz mesmo? Uhum. Mano, fala pra galera aí, ó. Se você quiser também gravar com a gente, manda o... Manda um direct no Instagram. Por isso que tem que seguir a gente no arroba Diego Freestyle e arroba Lucaneta 10. Jing Street realiza sonhos. Mano, você pode gravar com a gente, chama a gente aí. Beleza? Uhum. É nóis? Tamo junto? Você escolhe o último desafio, Di. Já que você tá em casa agora, já tá familiarizado com o time, você escolhe o desafio. O que, que você quer fazer? Shootout. Shootout? Chamando shootout. Ele assiste nossos vídeos. Mas posso falar? Posso falar? Eu vou no gol, você vai marcar e o Lu começa. E depois você vai ter suas duas chances. Combinado? É. Se tomar a caneta do Lu, filho, esquece. E aí, isso eu sei. Vai, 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 vai! Pois é, Lucaneta. Ah, esse é o Di, velho. Tá gostando de participar do vídeo, Di? Uhum. Você vai ter a oportunidade de atacar agora. Em quem você se espelha no futebol, assim? Você. Não, eu não. No futebol brasileiro. É. Um cara muito fera, profissional. Um atacante que você acha muito bom. Ronaldo. Ronaldo, fenômeno? Você acha ele muito bom? Você vai se inspirar nele agora e tentar fazer um golaço, beleza? Mas eu vou marcar firme. Pode marcar firme? Vai. Eu quero ver. Vai. Edinho, pedala, pai. Vai pra cima. Vai, Di. Pra cima, Edinho. Vai, Di. Aí, driblou, mano. Faz o gol, parça. Não dá mole. Tá lá. Comemora, Edinho. Comemora. Aqui. Ai, cansa. Edinho, o que é isso daqui? O FIFA, você sabe o FIFA? Hã? Tem um soldado faz isso. Ah, mas o que, que será que é isso aí? O que, que é essa conversa? Não sei. Acho que ele tá mexendo na xícara, né? É. Tem... Ah? Que foi? Ô, o Jim tá mais soltinho agora, né? Tá solto. Tava solto. Meio tímido no começo, tá né? Tá solto. Tô. Agora. Mano, e aí? Tá gostando? Tô. Mas tá acabando. Tudo que é bom, né? Acaba. Acaba. Mas você pode vir mais vezes aqui. O que, que a galera será que achou de você? Não sei. Vim vida voltar aqui. Aê, isso. Moleque! Mas tem mais uma chance ou não? É, ele ataca em você agora. Puta, vem! Ai, pra acabar, hein? Vai! Vem dar aqui! Vai! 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 Oi! Faz o gol! Vai na caneta! Negunei! Negunei! Você é
louco, meu parceiro. Monstro, você é monstro. Mano, muito obrigado pela sua presença aqui, velho. Prazer ter você aqui, Gui. Valeu você, seu Maio. Passa seu Instagram aí pra galera te seguir. É, Bruno... Calma aí que ele vai ver com o assessor. Produção, qual que é? Bruno da VR. Bruno da VR. Por que da VR? Vila Rica? Não. Vila Rosa. É. Ah. Ó. É. Viu como você? Conhece. Cola na quebrada lá pra jogar, chama ele. É nóis, rapaziada, esse foi o vídeo hoje. Se você quer gravar com o Jing Street, manda direct que a gente tá lendo. A gente lê sim, os caras acham que não, mas a gente lê, velho. Deixa o like no vídeo, se inscreve no canal. Segue nossas redes sociais, arroba Diego Freestyle. Arroba... Esqueceu? Já esqueceu, mas vocês viram aí. Segue aí, vai estar aí na tela pra você. Beleza? E arroba Lucaneta 10. É nóis, segue eu lá. E arroba Jing Street. Fechou? É nóis? Manda direct, grava com nós, igual o Jim. Jim, encerra o vídeo que você deitou hoje, vai. Como assim? Você encerra do jeito que você quiser. Tchau, pessoal.